Oi, menino, tudo jóia com vocês? Hoje eu vim falar sobre duas máscaras que são essenciais, são muito importantes para quem usa ENEM. Se vocês ainda não assistiram o vídeo, tem um vídeo aí falando tudo sobre ENEM, as minhas primeiras aplicações, qual ENEM que eu uso e tudo. E antes deste vídeo ir pro ar, vai um outro vídeo falando as minhas últimas considerações também sobre o ENEM, se teve quebra ou não, como eu tenho feito, tá? Como tá o meu cabelo. Já estou na 20ª aplicação, então vou contar, eu já contei tudo direitinho para vocês no vídeo, ele vai ao ar antes desse. Então assistam lá para acompanhar melhor. As duas máscaras que eu considero bem importantes para quem usa ENEM, que estão sendo importantes para mim, é essa bomba de vitamina de banana da Scala e a maionese capilar da Scala. Vou falar um pouquinho sobre cada uma delas. A maionese capilar, ela contém proteína do ovo, ela é rica em vitamina A, que acaba com o ressecamento e a quebra dos cabelos, então é muito importante para quem usa qualquer tipo de química. O óleo de rícino, que a gente conhece muito, que fortalece, auxilia no combate à quebra, à queda e ajuda também no crescimento. E também tem óleo de argan, que é rico em ácidos graxos, vitamina E, né, dá repara e dá brilho aos cabelos, e o pantenol também, que é super conhecido. Ela pode ser usada de várias formas, pode ser usada em substituição ao condicionador, que você aplica nos cabelos lavados, mexa, mexa, massageia, enche a água. Pode ser usado como pré-poo, tem um vídeo também sobre pré-poo aí, se você não assistiu, assista. Que é nada mais do que uma proteção para o cabelo antes do shampoo, porque o shampoo, o sulfato que tem no shampoo, retira não só a sujeira do teu cabelo, mas também todos os nutrientes e aquele óleo que protege teu cabelo, o óleo natural do cabelo. Pode ser usado para cabelos cacheados, tá? Enfim, você vai luvar, deixar de enxaguar rapidamente no chuveiro mesmo. Ou pode ser usado na hidratação comum, com uma touca laminada, 15 minutos, tá? Ou 3 minutos no chuveiro. E para fios extremamente. Para seus fios ficam extremamente hidratados, é legal usar de 10 em 10 dias. Pode ser usado também como co-wash, co-wash. Como a fórmula possui agentes emolientes, ele promove a limpeza dos fios, que é aquele usar o creme no lugar do shampoo. É bem indicado para cabelos finos, cabelos cacheados e fios sensibilizados por química, que é o caso do meu, que é bem fininho, tá? E como eu uso química, então é super indicado. E o melhor de tudo, que ele é sem sulfato, sem parabenos, sem petrolatos, sem silicone, sem óleo mineral, que é o chamado liberado. Você pode aplicar até na raiz do teu cabelo. Então eu uso elas para lavar mesmo o cabelo para tirar o ENE, tá? Então como ela é liberada e pode ser usada no couro cabeludo, eu uso como um creminho para retirar mesmo o ENE, tá? O pote de 1 kg custa R$ 7,99, então é super baratinho e dura muito. Ela é meio ralinha. Cheiro gostosinho, tá? Muito bom, gosto bastante. E a outra é a máscara a bomba de vitaminas de banana, também da Scala. Também o pote de 1 kg, mesmo precinho. Ela tem uma fórmula rica em nutrientes. A banana é bem legal aí pro cabelo. Rico nos nutrientes poderosos que auxiliam no crescimento, então para quem quer deixar o cabelo crescer é muito bom. Fortalece e dá brilho, meu cabelo tem ficado bem brilhoso. É vegano, não possui ingredientes de origem animal, tá? Que é um novo conceito da Scala, desenvolver produtos assim que não são testados em animais e tal. O que que promete? A banana tem um composto vitamínico essencial, que mantém os fios fortes e com brilho. O aloe vera, que é a babosa, a gente já conhece, é nutrição e hidratação pro cabelo. O óleo de rícino fortalece, auxilia na queda, dos fios, e também no crescimento. E o D-pantenol, que dá força e é um hidratante que retém água nos fios. Serve para todos os tipos de cabelo, assim como a maionese. Pode ser usada da mesma forma que ela, em substituição ao condicionador, né, tradicional. Como pré-shampoo ou no enxágue do cabelo, né, na lavagem do cabelo no lugar do shampoo. Porque, assim como a de banana,
ela tem produtos capazes de fazer a limpeza dos fios e pode ser usado na raiz do cabelo, também indicado para cabelos cacheados e fios sensibilizados por químicas e tinturas. Também é liberado, não tem sulfato, nem parabenos, nem petrolato, nem silicone, nem óleo mineral, tá? Elas entram na fase de hidratação. Mas também pode ser usado na nutrição se você colocar um óleo sem problema. Então, como eu uso elas para lavar o Enem, eu vou gravar um vídeo de como eu lavo, mostrando como eu lavo, tá? Eu uso na raiz do cabelo para soltar bem o Enê do couro antes de lavar, mas eu vou gravar um vídeo mostrando passo a passo direitinho para vocês, tá? E é bom que não que eu acho mais legal que pode ir na raiz sem problema nenhum. Então, eu considero bem importante para quem usa Enê aí essa máscarazinha, porque a gente usa muito, então ela é uma máscara baratinha, rende muito, né? E é super boa, tá? Recomendo todas. Tá bom? Era só isso que eu queria mostrar para vocês. Acompanhe os demais vídeos de atualização, tudo sobre o Enê e outros tratamentos aí pro cabelo, que tem vídeo, tem pré-poo, tem óleo de coco, tem bastante vídeo aí sobre cabelo, tá? Não esqueçam de deixar a curtida, comentar e se inscrever se não é inscrito, tá? Compartilhe o vídeo para ajudar. Beijos e até a próxima.